ó, estrelinhas com brilhos. Também tem isso daqui para dar aqueles barulhos de slime, mas se vocês não entenderam, no final eu falo tudinho para vocês. E também tem esses outros brilhos, a minha mãe comprou um monte de brilhos. Tem esse rosa, tem esse dourado e tem esse azul. Vocês também falam qual é a cor dos seus brilhos favoritos. E tem essa pá pra mexer. Então agora eu vou fazer slime.